Roberto Dinamite, o maior ídolo da história do Vasco, morreu neste domingo, dia 8, aos 68 anos. O ex-jogador vinha lutando contra um tumor no intestino desde o final de 2021. Teve uma piora no quadro e foi internado neste sábado no hospital da Unimed, no Rio de Janeiro. Carlos Roberto Gama de Oliveira nasceu em 13 de abril de 1954 em Duque de Caxias, no Rio de Janeiro. Roberto Dinamite, como é conhecido no mundo do futebol, em 25 de novembro de 1971 no Maracanã. Foi neste dia que o atacante, então, aos 17 anos, recebeu o apelido que marcou a sua trajetória depois de marcar seu primeiro gol pelo Vasco da Gama na vitória por 2-0 sobre o Internacional. Nas redes sociais, muitas homenagens e lembranças do artilheiro que detém diversos recordes no futebol brasileiro. Ele foi o maior artilheiro de todas as edições de brasileiros, de cariocas e dos clássicos do Rio de Janeiro. O prefeito do Rio de Janeiro, Eduardo Paes, que é vascaíno, anunciou na tarde deste domingo que aceitou a sugestão de torcedores que pediam homenagem ao grande artilheiro com o nome da rua em frente ao estádio Gigante da Colina. Pouco depois das 14 horas, Paes escreveu que a Rua General Américo de Moura, no trecho em frente ao estádio Vasco da Gama, popularmente conhecido como Estádio São Januário, vai passar a se chamar Avenida Roberto Dinamite, uma bela homenagem ao nosso querido Roberto Dinamite. No futebol tem muita rivalidade, e entre Flamengo e Vasco há uma grande rivalidade. E esses duelos, que sempre aconteceram em campo e acontecem, foram capazes de impedir a grande amizade entre Zico e Roberto Dinamite. Zico deu depoimento sobre a perda de Dinamite. Abre aspas. É mais um dia muito triste para o futebol. A vida cada vez nos prova que não precisa ser jogado juntos para sermos grandes amigos. O Bob Dinamite foi um dos grandes amigos que fiz no futebol. Foram muitos e muitos anos. Começamos praticamente juntos, eu pelo Flamengo e ele pelo Vasco. Tivemos tantos momentos de vitórias e derrotas, mas a amizade sempre foi pautada por respeito e carinho. Convivi por muitos anos com ele. Quando fomos para a seleção, a amizade estreitou. É uma perda muito grande, um dia muito triste, apesar de sabermos dos problemas que ele enfrentava. Que ele descanse em paz e que Deus o tenha. Disse Zico ao Globo Esporte, G1. Os clubes brasileiros usaram as suas redes sociais para lamentar a morte de Roberto Dinamite. O Santos, por exemplo, colocou uma imagem de Roberto Dinamite ao lado de Pelé, que faleceu no dia 28 de dezembro. Heróis eternizados. Nossos sentimentos aos familiares da lenda Roberto Dinamite e a todos os vascaínos, fechou o clube. O Flamengo falou sobre o Clássico dos Milhões, enriquecido pelos embates entre Dinamite e Zico, um adversário admirável que marcou o futebol e enriqueceu a história do Clássico dos Milhões. Descanse em paz, disse o clube carioca. O Botafogo, rival do Vasco, também o homenageou. O Botafogo lamenta a morte de Roberto Dinamite, ícone do futebol carioca e brasileiro, que fez história no Vasco e como rival em campo nos proporcionou clássicos memoráveis. O clube deseja força aos familiares, amigos e torcedores e agradece pelo legado deixado. Valeu, Roberto, finaliza o rival. Corinthians. Na manhã deste domingo, dia 8 de janeiro, o futebol brasileiro perdeu mais um de seus grandes personagens. Roberto Dinamite, maior artilheiro da história do Brasileirão, nos deixou aos 68 anos de idade após lutar contra um tumor no intestino desde o fim de 2021. São Paulo. O São Paulo Futebol Clube lamenta profundamente o falecimento de Roberto Dinamite, um dos gigantes da história do futebol brasileiro. O legado do craque fica para a eternidade. O clube se solidariza com os familiares, amigos, torcedores vascaínos e todos os fãs deste ídolo nacional. Grêmio. Hoje nos despedimos de mais uma lenda do futebol brasileiro, Roberto Dinamite, maior artilheiro da história do Vasco da Gama. Nos deixa aos 68 anos, craque e referência de uma geração, nossos sentimentos, em especial a nação vascaína e a família. Fluminense. Um dos grandes da história do futebol carioca e brasileiro, Roberto Dinamite, ídolo do Vasco da Gama, nos deixou neste domingo. Rival em campo, sempre prezou pelo respeito dentro e fora dele. Todo o nosso carinho e sentimento aos fãs, familiares e amigos. E tem mais aqui. Volta Redonda, Bangu, Bahia, América Futebol Clube, CSA também mandaram
condolências aos familiares. Pelo Cruz Maltino, Dinamite foi campeão do Campeonato Brasileiro de 1974, dos Cariocas de 1977, 1982, 1987, 1988 e 1992, das edições do Troféu Ramon de Carranza em 1987 e 1988, dentre outros. O ex-atacante ainda detém as marcas de maior artilheiro da história do Campeonato Brasileiro, com 190 gols, e do Campeonato Carioca, com 279. Não à toa, ele tem uma estátua atrás de um dos gols de São Januário. Ao longo da carreira, ele também vestiu as camisas do Barcelona, da Espanha, da Portuguesa, do Campo Grande e, claro, da seleção brasileira. Fora das quatro linhas, Dinamite elegeu-se vereador em 1992 pelo PSDB e em 1994 se elegeu deputado estadual, cargo que ocuparia ainda por mais 4 mandatos. Também foi presidente do Vasco da Gama por 2 gestões, entre 2008 e 2014. Mais informações a qualquer momento aqui na Janela News Notícias.